pouca altura tinha. Pouca quê? Está um bocadinho... Está pouco... Tu defines as amplitudes, não é? Sim. Ele está a tentar contrariar bem o vento, olha. O gajo está em modo horizonte. Que é, tiras as mãos dos ticos e o gajo fica onde está. Experimenta lá tirar, deixar só manter só a altitude. Como está mediante o vento? Sim, isto é normal. Agora não estou a mexer, já há um bocadão. Sim. O gajo está-se a aguentar, não é? É. Começou a ganhar um bocadinho de altitude, mas isso... Mais ou menos normal, não é? Ele dá-me ideia que ele está a reagir bem, porque ele está a contrariar o vento e a ação do vento. Não tem aquele movimento brusco. Sim, mas isso até pode ser normal. Estás a falar do abanar? Sim, isso deve ser normal, porque só tem três motores. Eu diria que a única coisa que ele assim. Pronto, o guion precisa que tu tenhas que fazer muita amplitude para ele fazer qualquer coisa. Para fazer qualquer coisa, pronto. Mas se calhar no início até é melhor assim. Foi isso. A primeira vez que eu pus isto a funcionar. O gajo, o IO default do gajo é 8. Que tu dás um toquezinho e o gajo mexe o E. Mas o quê? O parâmetro P? Sim. Mas isso não seria mais no rate, se no expo? É, não tens, acho que não tens rate e expo. Um bocadinho mais agressivo. É que é confiança a mais do piloto. Não. Equipamento não é dele. Estás à vontade. Eu tenho material para fazer, não tenho material para fazer outro, mas... Temos que ver as características, não é? Claro. Eu sei que este tricóptero faz loops. Garantidamente. Não é para fazer. Mas eu não sei, pois não é, porque eu não sei fazer. Então agora